Pai dele, homem, mora em Xanimaca. Joy, até o homem sai para o cara para o trago, o sai para no maranhão. Amém. Mas o do aire, amém. Jesus, o tiro para na para ele foi punha ele. De rubi, por o acatu. Amém. Não é nada, não é o acatu. Justice.